de Rachmaninoff. É o Pedro Teixeira. Satisfeito? Sim, muito. Feliz com o resultado? Sim. Eu adorei ver-te a sorrir, a olhar para a tua imagem quando eras pequenino no Got Talent. Tens uma história bonita com o Got Talent, tu? Sim, sim, por acaso tenho. Com orgulho nela? Claro, claro, sempre. Também, muito bem. Tochas? Oh, Pedro, Pedro, Pedro. Isso é uma história inspiradora, que as pessoas podem vir aqui várias vezes. E este ano, olha, não és o primeiro, temos para aí 3 ou 4 concorrentes que já voltaram ao Got Talent e que voltam, fazem uma que era duas duplas, agora são um quarteto. E opa, eu acho espetacular ver a evolução e ver como as pessoas gostam de participar no Got Talent. Não é só estar aqui, mas gostam de voltar, gostam de estar. E depois, o que tu fizeste não é para quem quer. Não é para quem quer. Para já, eu tenho um grande amigo, Paulo Vasconcelos, também é pianista, e ele já me dizia que há coisas que tu podes querer, mas há mãos que não dão. Eu bem lá quero chegar, mas... Pedro, é incrível ver a maneira como tocas e a maneira como te entregas. É para se falhaste uma outra nota, a sério, para mim passou-me ao lado, porque, mas
Epá, foi uma execução incrível e nota-se que estás mais confiante e estás mais à vontade e o branco fica-te bem. Obrigado, muito obrigado. Ei. Purifica. Hã? Purifica. Não ouviste nada, pois não. Não dá para bater palmas aqui. Não. Purifica. Purifica. Manuel. Ah! Estás purificado, Pedro. Obrigado. Olá, Pedro. Olá, tudo bem? Diz-me uma coisa, estás a estudar aonde? Na Universidade do Minho. Mas estás a estudar música? Sim, sim, a licenciatura em música. Olha, tocar Rachmaninov, diziam os especialistas, é sempre um desafio enorme. Há muitos pianistas que não tocam Rachmaninov, não têm extensão de mão, de dedo, para lá chegar às notas. Olha os dedinhos dele, basta lá outra vez. Epa, é valente. Eu detecto até uma certa hiperlaxidão, sabes? Que eu quero portanto, chegar e... Isto... tocar Rachmaninov de Varco também exige essa capacidade. Aquilo que tu fizeste foi muito bonito e interessante. Eu gostaria pessoalmente de ter visto outro Pedro. Já tinha visto o Pedro com uma destreza enorme, uma capacidade de execução enorme. Eu gostaria de ter visto outro Pedro num tema mais lento, mais, com mais suspensão, aguentar o tempo que também é muito difícil final. Num piano. Na final vai ser assim. Usando a tecnologia do jazz, na audição vi o Oscar Peterson, hoje gostava de ter visto o Bill Evans. Mas tu és de facto. Epá, eu dou-te um conselho. Vais estudar para fora, rapidamente. Obrigado. Estás a tentar e a pensar nisso? É uma possibilidade. É? Eu quero ficar mais uns anos em Portugal para assentar, não só como pianista, mas também a nível pessoal. Uhum. Queres terminar esta licenciatura também? Sim, agora estou indeciso para ver se continuo a tirar o mestrado em ensino ou se, lá está, como o Manel diz, e muito bem, ir para fora e para tirar o mestrado em performance. Acho então que vais são, para fora, tiras o mestrado em performance e depois voltas. Acho que é isso que tu deves fazer. Tiveste um músico solo numa... competição desta natureza nunca é muito favorável. Mas para ti nada termina aqui. Tu és um pianista, epá, tens uma sonoridade fantástica e isso é muito importante. Isto não é só dar as notas. É a sonoridade, aquilo que a gente saca, o som que a gente saca do piano e aquilo que tu sacas é magnífico. Muitos obrigado. Parabéns. Obrigado. Gostaria muito que continuasses connosco. Não sei se vais conseguir, mas se não conseguires, Pedro, a tua passagem por aqui deixou uma marca que será difícil de esquecer. Parabéns. Obrigado. Ei, muito obrigado. Que bonito. Olha o orgulho no rosto da avó. Se há amor maior e o pai. Cuca, achas que Pedro Teixeira é um nome que vamos ouvir quando ouvimos falar dos grandes do piano em Portugal daqui a uns anos? Tenho a certeza e o que mais me deixa orgulhosa é que se não fosse o Got Talent, o Pedro Teixeira... não tinha deixado a viola e tínhamos perdido um dos melhores pianistas do mundo. Não é? Portanto, viva o Got Talent e viva aqueles que sabem interpretar aquilo que se passa aqui quando nem sempre corre bem. No caso do Pedro, deu-lhe força para pensar, não, este não é o meu instrumento. É este e este é o teu instrumento, sem dúvida alguma, não é? Acho que toda a gente sabe isso neste momento. Eu gosto muito de Rachmaninov, realmente já foi dito, é extremamente difícil de tocar e a intensidade que se mantém, achei incrível a tua respiração, a tua entrega, tu consegues passar o sentimento, a dinâmica que criaste, que eu acho que houve mais dinâmica hoje do que houve na audição, porque por vezes tínhamos muita intensidade e depois vinha aquele momento mais suave, muita assertividade, muita confiança. Vê-se que tu estás com o teu instrumento, com o teu dom. Tu nasceste para tocar piano. Muitos parabéns, Pedro. Muito obrigado. Obrigada, muito obrigado, professor. Sofia, terminamos com o teu comentário. Eu acho que já foi tudo dito. Eu só quero acrescentar que realmente tu és extraordinário. És um pianista incrível. Tens um caminho muito bonito pela frente e espero assistir ainda a muitos concertos teus, porque obrigado. Isto soube-me mesmo muito pouco. Aquilo que me faltou na tua audição, tu hoje entregaste totalmente, que foi a parte mais da musicalidade,
Este estudo é particularmente difícil, primeiro é extremamente rápido, não é? Como a grande maioria dos Rachmaninoffs, é preciso uma agilidade que nós já sabíamos que tu tinhas, mas a par disso é muito difícil conseguir destacar a linha melódica no meio de tantas notas. E tu conseguiste isso brilhantemente, ainda brincaste com musicalidade em sítios mais subtil, mas mesmo assim sempre super, super clara a linha melódica do início ao fim. Foi muito bonito, arrepiei. Muito obrigada. Obrigada, Sofia. Eu só peço lá em casa, eu sei que é difícil um instrumentista passar a uma final, mas realmente temos aqui algo muito especial. Por favor, votem, que ele merece. Muito obrigado. É isso sério, mesmo. 760 1020 08 é o número que deve ligar se quiser que o Pedro seja um dos vencedores da noite. Já sabe que hoje a opinião mais importante é a sua aí em casa. 760 10 20 08 para votar no nosso Pedro Teixeira. Parabéns, Pedro. Obrigada.